Quem não lembra disso, hein? Quem não lembra disso? Pois é, bom, na live de ontem, muita gente falou sobre The King of Fighters Kill. E me pediram, né, pra poder trazer aqui um vídeo, né, uma série de King of Fighters Kill. E eu falei, bom, esse é um jogo diferente dos The King of Fighters tradicionais, né? É um The King of Fighters mais focado em história. E tem gente que não gosta desse tipo de The King of Fighters, né? Tem gente que prefere o The King of Fighters sendo porradaria pura, né? Então, eu falo, vou fazer um experimento. Vou fazer um vídeo do primeiro capítulo aqui, né? Do jogo. E aí, vamos ver qual vai ser a reação de vocês aí. O pessoal que me segue e o pessoal, né, que gosta de ver meus vídeos, né? Mas não tá nos grupos de WhatsApp, aí eu também não tá inscrito. Então, vamos ver qual que vai ser a reação da galera para esse jogo do The King of Fighters aqui, né? Esse é o The King of Fighters Kill, né? Ele é um jogo totalmente focado no The King of Fighters 97. Ele conta toda a história do The King of Fighters 97 com alguns bônus a mais, né? Então, ele é um jogo que tem dublagem, né? Eles se usaram dublagem aí dos dubladores originais do jogo, né? Da galera aí do King of Fighters mesmo, né? A galera antiga, no caso, né? Os dubladores antigos, né? Eles trocaram os dubladores do King of Fighters, vocês sabem, né? Então nós temos aqui, né, o The King of Fighters Kill, né? Então vamos começar, né? Esse jogo está em espanhol, né? Porque fizeram uma tradução em espanhol do jogo. E eu não sou muito bom de espanhol, apesar de eu ter uma amiga mexicana que às vezes eu já joguei esse jogo para ela ver como é que era e tal, né? E ela me corrigia, né, na minha pronúncia e tudo mais. Eu entendo pouca coisa de espanhol, vou falar para vocês. Então acho que vai dar para entender mais um pouquinho aqui, mais ou menos as coisas. Se não, eu jogo um Google Translate aqui pra gente entender o que tá rolando e segue o jogo, beleza? Então vamos lá, primeiro capítulo, né? Vou ver se eu faço um videozinho de 30 minutos aqui falando desse jogo. E bora lá, né? Então, começando aí a série de The King of Fighters Kill, né? Vamos ver se vocês vão gostar, se vocês vão pedir mais ou se vai ficar por isso mesmo, né? Vamos lá. Tem dublagem, viu, gente? Tem dublagem japonesa. Então se prepare para ouvir as vozes aí do Kyo, Yori, Mai, Andy. Aí vai. Não temos motivos para continuar lutando. Seu idiota! Não me importam seus motivos. Apenas o meu já basta. O ódio. O aborrecimento. Você, o sangue que corre nas minhas veias, eu odeio todos. É a maldição do distúrbio de sangue? Eu estive perdendo tempo. Ao vir aqui, então descobri o que eu devo fazer. Devo lutar. E devo cuspir. Cuspir este sangue. E no fim dessa repetição, poderei acabar com essa urgência obscura. Do que você está falando? Yagami. Já deu pra entender aí, né? Que o negócio é focado no The King of Fighters 97 mesmo, né? Então nós temos aí tudo rolando de boa. É. Nós temos aqui a escola do Kyoko Zanagi, né? Ela tem um design que lembra muito a escola do Gohan, cara, no Dragon Ball Z, velho. É. Horas. De novo matando aula aqui, ó. Ah, Yuki, já é hora do recreio?
As aulas já acabaram. Levante-se logo ou você vai arruinar sua vista. Aqui nós temos as opções, né? Ah, eu acho que eu vou dormir mais um pouco. Não, preciso de um colírio. Minha vista já está arruinada. Eu falo que eu vou dormir mais um pouco, velho. Ou então... mais um pouco, vamos lá. Jogo. Ah, pelo amor de Deus, quanto mais você precisa dormir? Já se passou um ano, não é? Sim. Me pergunto se este ano haverá outro The King of Fighters. Talvez. Mas ainda não ouvi nada, né? Não ouvi nada. Vamos ter uma leve recapitulação aí do The King of Fighters 96, né? Foi um torneio terrível. Duvido que alguém irá patrociná-lo de novo. Ok, graças a isso agora posso descansar. É, agora outra siestita, não sei o que é isso que quer dizer. Você só pensa em dormir. Se está entediado, então eu irei te enfrentar. Quem é você? Você não sabe quem eu sou? Yo Kusanagi, portador do estilo Kusanagi e ganhador do The King of Fighters 96. Prepare-se. Então, vamos lá. Nossa primeira luta aí, gente. Bom, eu vou dar um save state aqui, vocês me perdoem, mas eu vou dar save state, não quero saber. Esse jogo é meio difícil de você entender no começo, eu não lembro como é que joga isso aqui bem. Então, vamos lá. Né, me perdoem aí, né? Vai ter save state sim. Né? Se eu fizer merda, a gente dá um load game aí. Vamos ver se ele vai rodar, né? Bom, beleza. One, ready, go! Ok, esse jogo, ele não explica nada, mas eu vou tentar explicar pra vocês o que tá acontecendo aqui. Então nós temos aqui a tela de luta dos personagens, né? Como a gente pode ver, o Kyo e o Shingo estão em cada lado, tem barras de vidas, tem barras de poder, né? E tem três estrelas aqui. Essas três estrelas simbolizam que o Shingo já fez as suas três ações principais, né? Como é que funciona o jogo? Vocês podem ver essas linhas verdes que estão no chão? Essas linhas verdes determinam a distância dos personagens, o alcance da habilidade, né? E tem mais alguma coisa aí que eu não lembro agora. Eu só lembro que era mais ou menos assim. Então, como vocês podem ver, o Kyo e o Shingo estão numa distância aí de dois quadros, né? Dois quadros de distância. Então, eu tenho que fazer ataques que sejam, né, de dois quadros pra frente pra acertar o Shingo aqui. Então, eu vou ter que escolher as minhas habilidades aqui, né? Como vocês podem ver, eu tenho R1, R2 pra avançar de um a dois passos, que eu posso fazer o Kyo se aproximar. Tenho o L1, L2 para voltar de um a dois passos, pra fazer o Kyo recuar. Eu tenho pra cima pra esquivar, para trás para se cobrir e para baixo para acumular poder, né? O X são os golpes que o Kyo dá porrada, como vocês podem ver, né? Ele tem o soco, né? O Oniyaki, Aragami, Dokugami e Omibarai, né? Que são os poderes dele, né? Deixa eu ver. Opa, eu fiz errado aqui, não. Meu Deus, como é que eu retorno aqui? Como é que eu retorno, meu Deus do céu, não lembro. Eu fiz algum ataque aqui, tá. Então tem os chutes também, que tá aqui, ó, o chute normal, Head Kick, Kototsuki Yokai e Oboruguruma, tá. Aí tem as combinações, que é o Konokizu e o Yanosabi, né? E ele tem as técnicas especiais, que é o Orochinagi, mas não está carregada ainda. Na verdade, não, o Orochinagi eu não posso fazer porque eu fiz alguma coisa, né? Eu já gastei energia aqui. Bom, eu não sei o que eu fiz, eu vou dar outro save state aqui. Eu não sei o que diabos eu fiz, cara. Então, beleza. Então, vou fazer o seguinte. Eu vou fazer o Kyo correr dois passos para trás, eu acho, né? L1, L2. Fazer o Kyo pegar distância e acumular poder. O que, que eu fiz aqui? Eu fiz o Aragami. Eu perdi pro... Tá fora de alcance. Nossa. Não, como eu voltei dois passos pra trás, eu me afastei do Shingo, ele ficou fora de alcance também. E aqui eu vou acumular meu poder, porque o Shingo também está fora de alcance. Beleza. Tinha um jeito
Deixa eu dar outro save state aqui. É, vocês vão ver eu fazer isso várias vezes, cara. Tinha um jeito de descobrir o alcance das técnicas, cara. O que era, mano? Ah, eu acabei fazendo um ataque, mas eu não sei qual que é o alcance. Ah, tá. Então tá aqui, ó. Apertando pra baixo que mostra o alcance. Eu acho que não é uma boa ideia, hein? Ou tá fora de alcance o Orochinage, né? E eu fiz o Orochinage. Deixa eu... Como é que eu reseto a ação aqui, cara? Select? Não. Start? É Start, tá. Então o que eu vou fazer? Eu vou avançar, né? De um a dois passos. Eu vou ter que avançar um pouco aqui. Eu vou avançar. Eu vou me defender. E vou fazer o... Orochinage. Vamos ver se vai dar certo isso daqui. Ó, como ele tava fora de alcance, né? Eu me aproximei. Ok, agora eu vou defender. Né? Pra defender o Shingokick dele. Deu certo. E aí eu vou fazer... Orochinage. Beleza, deu certo. Aí tem a animaçãozinha aí. Né? Beleza, deu certo. Agora... Deixa eu salvar de novo aqui, é só... Vocês não vão ver eu salvando esse tanto, não. Isso é só porque eu tô fazendo um tutorial aqui pra vocês verem como é que funciona. Eu vou dar os golpes de punho dele, né? Como vocês podem ver, o punho, ele tem maior velocidade. Acho que isso aqui é velocidade, speed, ó. Ele tem maior velocidade. O Niaki também tem melhor velocidade. Eu era Gami do que o Gami Yamibarai não tem tanta velocidade assim. Eu tenho que fazer um golpe que vai ser mais rápido que a reação do Shingo, né? Então eu tenho que escolher aqui golpes que sejam rápidos, né? Mas também eu tenho que ver, ó... Isso aqui é ataque, né? Cadê o alcance? O alcance das técnicas. A Yamibarai tem o maior alcance, mas tem a menor velocidade, né? Esses outros golpes aqui, ó, ele tem que estar muito próximo. E nesse momento eu estou a um bloco de distância aí do Shingo, né? Pra dar um soco nele. Então tem que estar nesse bloco aqui pra dar um soco nele. Se eu for fazer outro golpe aqui, deixa eu ver. O Oniaki. É dois quadros. O Oniaki dá pra fazer. Vou tentar fazer o Oniaki. Aí eu vou tentar fazer também uma Yamibarai. E por último, eu vou defender. Não sei. Vamos ver o que acontece aqui. Ó, deu certo, né? Beleza. Vamos ver a minha Yamibarai. Eu tô muito perto dele, hein? Deu certo ainda. Deu certo, foi mais rápido. Então é um jogo de RPG, né? As lutas são RPG. Né? Eu defendi o Shingokick dele. Agora, como eu estou bem perto dele, eu posso... cadê? Eu posso dar um soco na cara dele. Eu posso dar um chute na cara dele também. E eu posso... Vamos ver a distância. Distância, velocidade dos golpes. Alcance... Não, Red Kick não, tá. Eu posso fazer esse Oburugruma. Se ele não estiver morto, né? Vamos ver como é que vai sair. Olha aqui, ó. Fiz o Aragami? Nossa, só dei um soco, saca? Ah, esse golpe foi mais rápido que o meu chute. O golpe dele. É o chute. Ah, o Buruguruma. Vamos lá. Beleza. Então essa foi a explicação do tutorial. O jogo não explica nada. Entendeu? Eu tive que aprender sozinho. E a primeira vez que eu joguei isso, estava totalmente em japonês. Então levou muito tempo para eu entender o que esse jogo faz, cara. O jogo era muito difícil em japonês, né? Mas eu consegui zerar ele em japonês, sem entender bulhufas algumas, né? Então eles lançaram essa versão em espanhol aqui, que já dá pelo menos ajuda pra gente entender alguma coisa do jogo aí. Né? Kusanagi-san! Kusanagi-san, por favor, me torne o seu discípulo. Quê? Eu o admiro desde que eu vi ganhar o torneio do ano passado. Então eu treinei imitando a sua técnica, mas a cópia nem se compara ao verdadeiro. tá... Deixa disso, vaza daqui e vou dormir. Vai falar, deixa disso. Essa é a minha forma de ser. A não ser que eu darei o melhor de mim. Eu lhe imploro, por favor, me faça seu discípulo.
O que vai fazer aqui, ó? Olha só como ele está pedindo pra você. Ah, vou aceitar ele como discípulo, vamos lá. Não quero nem pensar nisso, mas faz o que você quiser. Sim, assim será. Muito obrigado, Kusanagi-san. Então, beleza. Aqui nós terminamos o tutorialzinho do jogo. Agora vem a outra parte aí do jogo. Ah, que alívio. Por fim, acabou essas aulas entediantes. O que você tá falando? Você passou o tempo todo dormindo. Pra quem não sabe, essa Yuki é a namorada do Kyo. Você deveria parar de fazer isso. Ah, bom. Ir pra casa agora seria um desperdício. Já sei, você está com fome? Ah, não mude de assunto. Ah, não seja assim. Vamos, tô te convido. Ok, agora eu não sei qual que ela gosta. Acho que ela gosta de takoyaki, né, velho? Porque então, eles estão na região de Osaka. Né, eu acho que eles gostam de takoyaki, velho. Vamos ver. Tem que saber dessas coisas também, cara. Né? Ah, isso me interessa. Mas é melhor irmos logo. Ei, Kusanagi-san, que tal o udon? Não conheço isso. Eu não sei o que quer dizer com udon. Conheço um restaurante muito bom, cara. Ninguém te perguntou nada. O Kyo ele vai ser ignorante com o Shingo no começo, viu, gente? Te aceitei como discípulo, mas eu nunca disse que poderia ficar me seguindo. Ah, não seja cruel, Kusanagi-san. Beleza, eles vão chegar nossos próximos inimigos aqui. Muito bem, então chegou aqui. Esses caras aqui são literalmente a equipe Rocket do jogo. Né? E eles vão ficar te enchendo o saco o jogo todo. Né? Vocês, o que vocês querem? Vandals, não nos incomode, vazam daqui. Né? É melhor que você cale a boca, garoto. Ou melhor, ou você irá se lamentar. Vamos dizer que foi isso que ele disseram aqui. Sabe quem está logo atrás de mim? Perguntem e logo preparem-se para tombar. Né? Ah, chega pra lá, Shingo. Parece que esses caras estão procurando por mim. Essa é a Junko Senda. Kyo Kusanagi, nos mostre o seu convite. Que convite? Eu não estou indo para festa alguma. Vão buscar as suas entradas em outro lugar. Não se faça de idiota. Nos dê o seu convite agora mesmo. Silêncio. É inútil conversar com ele. Isso vai ser um contra um. Então, beleza. Como eu disse pra vocês, esses são os irmãos Sendos. Eles são a equipe Rocket do jogo. Eles vão tentar o tempo todo roubar o seu Pikachu, que é o seu convite pro KOF. Então, obviamente, vocês não podem perder pra eles, né, gente? Senão o jogo acaba, né? Então, vamos lá. Acho que ficou meio errado falar meu seu Pikachu. Né? Mas enfim. Ok. Então deixa eu dar um outro save state aqui, porque esse jogo aqui vocês vão dar muito save state. Se vocês forem tentar jogar isso, vocês vão dar muito save state, cara. Porque esse jogo é meio chatinho de entender mesmo. Muito bem, esse Kyoji Sendo, ele vai copiar os golpes do Ryo Sakazaki. Né? Então o que a gente pode começar fazendo? É mandar um Orochinage nas ideias dele. Eu posso tentar diferente, né? Deixa eu dar start. Eu posso tentar evadir, usar o Orochinage e carregar o poder, cara. Vamos ver se essa técnica vai dar certo. Ele se defendeu, ainda bem que eu não fiz nada. Mas eu evadi, aumentei minha velocidade. Quando eu aumento a minha velocidade, os meus ataques vão mais rápido. Eles são executados com mais rapidez, né? Olha
pode ver, o Orochinaga tira metade da vida do sujeito. Né? Só que aqui não deu muito certo não, porque ele fez o ataque enquanto eu tentei recarregar meu poder, né? E isso me deixou de guarda aberta. Né? Levei uma porrada ali. Beleza. O que eu posso fazer agora é... Eu posso recuar 2 passos. Recarregar meu poder. E talvez evadir, né? Evasão, vamos ver. Ainda... Nossa. Ele ainda me alcançou o maldito, cara. Eu avancei ou recuei? Eu acho que eu avancei, né, mano? Nossa, eu só tô levando porrada, cara, aqui agora. Tá vendo como esse jogo é complicado, cara? Vamos dizer que ele equilibrou o jogo aqui. Né? A minha evasão, pelo menos, deu certo. Né? Tá. Como eu tô perto do cara agora, eu não vou dar load, não. Vou dar save state mesmo. Como eu tô perto do cara, eu vou ficar enchendo ele de porrada, velho. Não, de chute. De chute. É um negócio que eu fazia muito no PlayStation 1. Né? Que é quando eu tô bem perto do cara, eu fico dando só o chute do Kyo. Por quê? Funciona. Funciona. É a técnica suprema. Talvez pro soco não funcionou tão bem assim. Né? Mas... Nossa, eu perdi muito essa, hein? Ah, eu acho que ele vai recarregar o poder dele agora, né? Acho, né? Então, o que eu posso fazer? Eu posso encher ele de... Vou dar mais um chute nele. Vou recarregar o poder e mandar um Orochinaga. Eu sabia que ele encheu o poder dele agora. Então, vou dar uma bica nele. Né? Beleza. Nossa, ele ainda tem golpe ainda. Acho que eu vou perder essa luta, hein? Ficamos neutros, tá. Tá, o que eu posso fazer aqui? Vamos ver o alcance disso. 2 quadras. Ainda é 2 ações aqui, tá. Vamos ver... Eu fiz combinação que eu fiz, né? Tá, eu vou tentar... Voltar, né? Eu corri em direção a ele, cara. Esse foi meu erro, velho. Quase matou ele, hein, mano. Caralho. Deixa eu recuar aí um pouco. Nossa, tá acirrada essa luta, hein? Ok, eu acho que não foi uma boa ideia recuar tanto assim, não, cara. Mas eu vou recuar... Eu vou recuar mais uma vez. Vou acumular poder e vou me defender. Tá. Foi melhor. Tá acirrado isso aqui, hein? Ele avançou. Tá. Aqui eu vou salvar porque eu quero matar esse cara. Não quero perder pra ele, não. Seria meio humilhante perder pra esse cara, né, velho? Como é que eu quase consegui essa proeza aí, né? E vamos invadir 2 vezes. Apesar de brincadeira que o cara se defendeu, mano. Não, pera aí. Não. Dá load aqui, não. Vamos fazer o seguinte. Então eu vou evadir, dar Orochinaga e defender, cara. Vamos lá. A evasão aumenta a velocidade do ataque, né? Como é que eu já tava na velocidade máxima? Ele tentou se defender agora, como ele teve slow e diminuição. Já mata logo esse cara. Beleza, então vencemos aí. Então, como vocês podem ver, esse jogo é difícil de entender. Né? Você tem que saber o que você tá fazendo aqui. Você não pode simplesmente tacar de qualquer jeito. Né? Então, vamos lá. Evoluir? Não, não evoluir. Ele tem níveis também, esse jogo. Ok. Como imaginei. Não é à toa que você é o campeão do The King of Fighters. Agora me digam, o que é que vocês querem? O que é esse convite que tanto falam? Não pode ser. É sério que você não sabe? Acho que viemos cedo demais. Que assim seja. Ainda temos muito tempo, né? Nos veremos em breve. Kusanagi-san, quem são esses caras?
Kyo, esse convite que eles tanto falam, não seria este ano também? Haverá um The King of Fighters? Engraçado que esse jogo de PlayStation 1, ele tá rodando 5% da minha CPU aqui, velho. Jogo de Play 1, né? Muito bem, então nós temos aqui, né, é 3 horas da tarde e eu acho que... Meu Deus do céu, eu não lembro onde eu tenho que ir. Vamos dar outro save state aqui, gente. Ok, tá. Eu acho que a gente tem que encontrar o Yori agora, né? Tem que se encontrar o Yori sendo incomodado pelo Yashiro e pelo Yamazaki. Não tem nada aqui. Eu lembro que ele ficava ou no parque ou no arcade, né? Vamos no arcade. E foi no parque e não tá aqui. Vamos no arcade agora. Game Center. Você tem que procurar os eventos do jogo aqui. Talvez eu até use um detonado, hein, gente. Bem, não tem nada aqui. Caramba, hein? Será que eu tenho que ir pra casa primeiro? Deixa eu vir aqui no... No Plaza de novo aqui, na praça. Ah, agora ativou o evento. Kusanagi-san, olha ali. Yagami? O que esse maldito está fazendo? Vamos lá. Não me importam o que vocês querem. Se entrarem no meu caminho, acabarão despedaçados. Né? Vou despedaçá-los. Como ousa, né, é desobedecer as suas ordens? Ah, mas que chatice. Não podemos pegá-lo até fazê-lo cuspir sangue, acho que é o que ele quer dizer. Seus idiotas. Quem vai acabar cuspindo sangue aqui serão vocês. Não pode ser. Vocês são... Ok. Então, temos um evento do Yori aí. Ah, que incômodo. Ah, era isso que eu queria. Senão, não seria divertido. Esperem! Não sei o que pretendem, mas se meter com ele durante o distúrbio de sangue é suicídio. Não venha nos perturbar. Opa, chegou bem na hora. Vou acabarei com todos vocês agora mesmo. Vamos embora. Não quero armar um escândalo aqui. Você não me dá ordens. Yashiro, para sua informação... eu não me recordo de ter aceitado a ser o seu servo. Kusanagi-san, eles começaram a discutir. Ah, não diga, Shingo. O que tá acontecendo aqui? Não irei te deter. Faça o que quiser. Só gostaria de ver... a patética pantomia desse... vamos dizer assim, a performance patética deste idiota, né? Patética. Ah, tá bom, então vambora desse lugar. Vambora daqui logo. Bom trabalho, Yagami. Kyo. Seu maldito. Opa, desculpa. Tá. Desculpa incomodá-lo, cara, mas quem demônios eram esses sujeitos, né? Quem diabos eram esses caras?
E eu lá que sei. Tem certeza que está bem? É, sua cara não parece muito boa. Kyo. Esses caras te preocupam? Sou o Shingo Yabuki. O Kusanagi-san me aceitou como seu discípulo. Yagami Yori-san, eu gostaria também de treinar com você. Shingo, cala essa boca, mano. Ok, se alguém como... se alguém souber que um sujeito como você é meu aluno, isso vai acabar arruinando a minha vida. Caramba, aqui, ó. Kusanagi-san, isso não é justo. Kusanagi-san. Ok. Então aqui nós tivemos o primeiro evento aqui, né? Que é o Yori sendo atormentado pelo Yashiro e pelo Yamazaki, né? Ou seja, eles estão tentando fazer o Yori ativar a fúria de sangue dele e tudo mais. Né? Eu acho que já deu um bom tempo de vídeo, deu 31 minutos de vídeo. Não deu pra ver muita coisa do jogo, obviamente, porque o jogo tem bastante diálogo, né? Mas acho que eu vou encerrar ele por aqui, né? Porque deu 30 minutos de vídeo e eu quero saber o que vocês acharam do jogo, né? Tipo, tem muita coisa pra acontecer, né? Esse jogo tem, vamos ver, tem a Arca do Japão, né? O Arco do Japão, tem o Arco dos Estados Unidos, China... E acho que Japão de novo, né? Não sei. Mas enfim, então esse jogo tem, como vocês podem ver, ó, faltam 31 dias para o começo do The King of Fighters 97. Então, durante esse tempo, o nosso objetivo é treinar o Kyo pro torneio, fazer o maior número de aliados possíveis e desvendar o mistério de Orochi, né? Até a gente chegar no torneio, que é onde vai acontecer as tretas finais. Então vai ter muita luta, vai ter muita história, vai ter muito diálogo. E eu quero saber de vocês. Vocês gostaram? Vocês estão interessados em ver essa série até o final? Se sim, eu trarei mais vídeos deles aí, né? Se não, eu deixo esse jogo aqui congelado por um tempo e mais tarde, quem dia não sabe aí, quem sabe algum dia, eu faço uma live jogando, continuando o jogo aí, enquanto a gente vai conversando descontraídamente aí sobre diversos assuntos e vamos seguindo a história do jogo. Me digam aí o que vocês querem, beleza? Então, é isso, né? Esse é o The King of Fighters Kyo. Está aí em tradução em espanhol. Espero que vocês tenham gostado, né? Aproveita e dê um like no vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho para receber mais notificações desse jogo ou dos outros jogos que eu trago aqui pro canal. E é claro, né? Compartilha aí com os amigos e fãs de The King of Fighters, né? Porque tenho certeza que muita gente não sabe qual é a história desse jogo e tá curioso para saber, né? O que ele tem mais a revelar sobre a saga de Orochi, que é considerada uma das melhores sagas do The King of Fighters no geral, né? Então é isso, galera. Então nos vemos até a próxima aí. Falou!